filé de tilápia na airfryer. Uma receita fácil, rápida e muito gostosa. Bora lá? Vamos começar temperando o peixe. Então, estou colocando aqui sal a gosto e temperos da sua preferência. Você pode utilizar um temperinho para peixe em pó. Pode também utilizar o lemon pepper ou chimichurri, como você preferir. E para esses dois pedaços, eu estou utilizando aqui uma colher de café bem cheia. Agora vamos colocar algo para dar cor, pode ser o colorau ou a páprica. Utilizei aí meia colher de cafezinho e vou acrescentar o açafrão. O açafrão dá cor e sabor, sem falar que o gosto dele combina muito com o peixe. Acrescentei uma colher dessa de café também para esses dois pedaços. Vou colocar agora a erva da minha preferência, pode ser orégano, salsinha, cebolinha. E você vai colocar aí ervas ao seu gosto. Coloquei aqui, ó, desidratada, porque a gente vai levar air fry para não queimar. E vou colocar aqui um pouco de azeite, aproximadamente uma colher de sopa de azeite. O azeite, além de ajudar a grudar bem o tempero, ele também ajuda o peixe a ficar bem suculento. Então vou misturar aqui, espalhar bem. Eu só coloquei tempero de um lado, mas daí eu vou virar aqui o peixe e vai pegar o tempero dos dois lados. Porém, se você quiser temperar os dois lados, vai ficar aí ao seu critério. Porém, sempre faço assim e fica muito gostoso. E se você estiver gostando da receita, não esquece de deixar o seu like, de compartilhar com seus amigos. E conta aqui pra mim, você já fez filé de tilápia na air fry? Eu amo essa receita porque ela é muito rápida e fica muito gostosa. É só misturar todo o tempero. E enquanto você tá temperando, é ideal você deixar a sua air fry pré-aquecendo 10 minutinhos a 200 graus. E se você também quiser, pode deixar esse peixe aqui no tempero por aproximadamente 30 minutos. Para finalizar, eu coloco algumas gotinhas de limão, porque eu acho que dá um realce no sabor maravilhoso. Lembrando que você também pode pingar limão depois dele assado. Então já tinha colocado a minha airfryer para pré-aquecer e agora eu vou colocar aqui os pedaços do peixe. Fecho e deixo aí assando por 15 minutos. Quando dá 10 minutos, eu já abro para ver como é que ele tá. Se possível, eu viro e daí deixo mais 5 minutos. Vai depender aí do gosto, de como é que você gosta o peixe assado. Essa receita fica muito gostosa, não fica aquele peixe seco, fica um peixe bem suculento e bem assadinho, olha só. Um quebrou aí quando eu fui virar, mas gente, fica muito gostoso. E aí, gostou da receita? Se gostou, deixa o seu like. Não esquece de se inscrever no canal e compartilhar. Que Deus abençoe vocês, a família de vocês. Obrigado pela audiência e até os próximos vídeos. Tchau!